Moradores do Parque Piauí, na Zona Sul de Teresina, não estão nada satisfeitos com a mudança feita no hospital do bairro. Veja por quê. O antigo hospital do Parque Piauí funcionou até o ano passado com atendimentos de urgência e emergência para toda a população. Com a pandemia, a unidade de saúde passou a receber apenas os pacientes com casos de Covid. No dia 1º de setembro deste ano, o atendimento aqui passou a ser específico em pediatria, com urgência 24 horas e internação com 36 leitos exclusivos para crianças. Uma readequação feita pela Fundação Municipal de Saúde, mas que não agradou toda a população. Houve uma insatisfação muito grande, não só da comunidade aqui do Parque Piauí, mas também de bairros vizinhos que se servem dessa casa de saúde aqui na Zona Sul de Teresina. Essa outra moradora do Parque Piauí afirma que um serviço dedicado apenas para o atendimento pediátrico deveria ser oferecido em um bairro mais central da cidade. É importante que a gente tenha um hospital e, se tiver de fazer alguma coisa, tipo ampliar o atendimento e não reduzir. A FMS informou em nota que havia a necessidade na região sul de um hospital de referência pediátrico e orienta que a população procure atendimento de urgência na unidade de pronto atendimento do Promorá. De acordo com os líderes comunitários, essa mudança provocou uma sobrecarga nos atendimentos em outras unidades de saúde, entre elas a UPA do bairro Promorá. Em vez de descentralizar a saúde, estão procurando centralizar um atendimento, ficando somente a UPA do Promorá para atender uma região tão imensa como a Zona Sul de Teresina. A nossa equipe de reportagem flagrou a superlotação da UPA do Promorá na tarde desta terça-feira. Dezenas de pessoas em um espaço reduzido. Rafael procurou atendimento para o filho por volta de meio-dia. 16h, eles ainda aguardavam por um médico. Eu já vi umas vezes aí, eu cheguei nesse horário também, fui sair daí de noite com minha mulher problema cardíaco. Eu sugeria que os governantes botassem uma UPA para pular para a Zona Sul, para ver folga aqui, porque de jeito aí, tá difícil.